Eu acho que as pessoas acabam tendo uma confusão natural, porque por um acaso as duas coisas se encontram próximo da época de Natal, mas são situações, institutos bastante diferentes uns dos outros. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe. Fim de ano chegou e com ele também o momento de milhares de presos em todo o país deixarem os presídios por meio de benefícios concedidos pela Justiça, conhecidos como saidão e indulto de Natal. Eu, Miguel Gil Martins, âncora do programa Revista Brasil, conversei com o Dr. Yuri Saione, advogado especialista em Direito Penal e Processo Penal, que nos falou sobre a diferença entre esses benefícios, a importância deles para a ressocialização dos apenados, entre outros aspectos. E esse é o assunto que eu trago a você no nosso podcast nacional. Doutor, muitos cidadãos têm dúvidas e acabam confundindo os benefícios concedidos aos detentos durante as festas de fim de ano. A saída temporária, ou chamada também de saidão, indulto natalino, o que diferencia um do outro? Bom, eu acho que as pessoas acabam tendo uma confusão natural, porque por um acaso as duas coisas se encontram próximo da época de Natal, mas são situações, institutos bastante diferentes uns dos outros. A saidinha ou saidão, na verdade, é um benefício para aqueles condenados que estão cumprindo pena e já cumpriram alguma parte da pena, né, no mínimo um sexto, se for primário, ou um quarto, se for reincidente, e estão em regime semiaberto. Aqui vale fazer um breve esclarecimento para o ouvinte, porque o legislador brasileiro ele fez uma opção de que o nosso sistema de penas ele seja de penas longas, e com progressões. Então, o apenado ele passa bastante tempo cumprindo pena, e aí um momento ele vai estar preso, um momento ele vai estar numa situação de semi-liberdade, um momento ele vai ter essas possibilidades de sair e fazer visitas de 7 dias, né, em 5 períodos ao longo do ano, que são essas saídas temporárias, até ele ter uma situação de que ele vai ter meros compromissos de bater lá na porta da administração penitenciária e dizer, olha, estou aqui, estou vivo, estou trabalhando, estou na casa da minha família, não estou fazendo nada de errado. E aí, então, o Estado vai entender que ele passou pelo processo de expiação da culpa que lhe foi imposta pela Justiça. Então, dentro dessa lógica progressiva e de reencontro daquela pessoa que se desviou da sociedade com o tecido social, ele tem essa possibilidade de, tendo bom comportamento, estando no regime semiaberto, tendo já cumprido um mínimo de pena, ele vai poder sair para visitar a família, ele vai poder sair para fazer frequência curso supletivo profissionalizante ou terminar o ensino superior ou segundo grau, ou algum outro tipo de atividade que o juiz entenda como adequado ao seu retorno ao convívio social. Então, essa é a saidinha, a saidão. Então, a gente vai ver, por exemplo, na Páscoa, em algumas situações, Dia das Mães, Dia dos Pais, aí conforme o calendário das administrações penitenciárias de cada estado, você tem pequenas diferenças em situações desse tipo de saída. O indulto, ele é um pouco diferente. O indulto, ele é uma prerrogativa do presidente da República, via decreto, para que ele possa perdoar a pena da pessoa que está cumprindo. Então, a gente tem um benefício em que a pessoa vai continuar cumprindo pena, mas ela vai ter, vamos dizer assim, esse refresco do cárcere durante esse período de 7 dias, e no outro ele vai receber efetivamente um perdão total da pena que lhe resta a cumprir. Só para a gente lembrar, assim, até dentro do nosso imaginário histórico, aquela coisa de você ter a clemência do rei, não é? Quando você tem uma situação extrema que você pode pedir um perdão pro mandatário maior do Estado, o indulto entra dentro dessa categoria, né? Então eu tenho uma graça em que o presidente ele pode perdoar alguém individualmente. Eu tenho anistia, aí lembrar que a lei da anistia da época da ditadura, então eu tenho uma lei que passa pelo Congresso e anistia crimes. E eu tenho o indulto, que é a prerrogativa individual do presidente da República, e basicamente o indulto ele tem duas vertentes. Uma de caráter humanitário, ou seja, aqueles presos que efetivamente estão passando por uma situação de saúde delicada
e que permanecer cumprindo pena no cárcere agravaria ainda mais aquele sofrimento imposto pela condição de saúde. Então tem um caráter humanitário e a pessoa é perdoada da pena para poder terminar de cuidar da sua própria saúde. E tem o perdão puro e simples em situações previamente estabelecidas por meio desse decreto. Há ainda uma terceira possibilidade, que é um perdão parcial, que chama de comutação, também tem previsão como prerrogativa do presidente da República. O presidente Bolsonaro não tem usado, mas tradicionalmente sempre foi usado, mas é um perdão parcial. Então, o presidente perdoa um tanto de pena que te falta cumprir e você continua cumprindo conforme esse novo recálculo da pena perdoada. Lembro que, para o indulto, ele não pode ser concedido a crimes hediondos, né? Então, as pessoas sempre têm essa ideia de que você está perdoando criminosos que praticaram crimes muito graves. Isso não é verdade. Existe uma previsão, uma negação expressa na Constituição Federal que o indulto não pode ser concedido a crimes hediondos. Bem, doutor, são benefícios que, apesar de estarem previstos em lei, de alguma forma nos parece causar à sociedade uma certa sensação de impunidade. Mas a própria legislação prevê que isso faz parte do processo de ressocialização do apenado. Como o senhor vê isso? Não, eu acho que a gente tem que refletir sobre que tipo de sistema penal que a gente quer para o Brasil. Porque o sistema que existe no Brasil, né, como eu falei, penas longas e processos controlados de abertura, né, então você tem o regime fechado, semiaberto, aberto, e essas possibilidades, alguns benefícios, ou a gente ter penas mais curtas, penas de 6 meses, penas de 1 ano, penas de 2 anos, em que a pessoa cumpre em regime integralmente fechado, como existem em outros países do continente europeu, por exemplo. O que não existe, e isso não é chancelado, historicamente nunca foi um case de sucesso, é a pessoa ter que ficar 8, 10, 12 anos trancada no regime fechado, porque a história do estudo do sistema prisional ao longo da humanidade moderna mostra que isso é a falência da sanidade mental das pessoas. As pessoas saem do presídio malucas, elas saem, e não é só questão de ser pior, porque tem aquele jargão de que a prisão é a escola do crime, assim, tem esse fato, né, de que pessoas que eventualmente cometeram deslizes, mas não estão totalmente conectadas num contexto de organizações criminosas, acabam se envolvendo por uma questão do ambiente interno do presídio, mas também tem esse fato de que elas saem pessoas piores na perspectiva da sua sanidade mental. Por isso que penas de isolamento, penas perpétuas, penas eliminatórias, né, que são aquelas, a pena de morte, por exemplo, causam todo tipo de problema naquela pessoa que vai receber. Nos Estados Unidos, por exemplo, a gente tem situação em que a pessoa fica maluca, completamente ensandecida, quando ela fica naquele hall aguardando ser executada. Inclusive, a Europa não extradita pessoas para os Estados Unidos por conta dessa situação humanitária. Então, assim, as pessoas elas têm que refletir. Se aquele preso que recebe benefício descumpre o compromisso, né, o voto de confiança que o Estado deu, ele não só vai perder todos os outros benefícios, ele não vai mais poder receber, mas a depender do descumprimento que ele causou, ele inclusive pode regredir de regime. Veja, para você chegar no regime semiaberto tendo cumprido 1/6, a gente pode considerar razoavelmente que eu tinha uma pessoa no regime fechado que foi condenada a um mínimo de 8 anos. É muito tempo de prisão. Então, assim, se eu não conseguir dar votos de confiança, o que adianta botar a pessoa 8 anos encarcerada e depois sair e falar, pronto, agora se vire, quando você não tem mais um vínculo forte com a família, você não tem um vínculo forte com uma formação, você não estudou, provavelmente você não vai conseguir emprego, então eu crio uma nova categoria de marginalizados, né? E aí quando a gente vai ver no Brasil, o que acontece é exatamente o contrário. Aquele que acabou de sair do sistema prisional, o egresso, inclusive tem um estímulo de trabalhar em obras públicas, porque existe uma lei que obriga empresas que são contratadas para fazer grandes obras de infraestrutura a contratar uma cota de mão de obra de egresso. Então, acho que assim, é a maneira que o Brasil criou para equilibrar a agrura, né, a rigidez de um sistema que impõe sanções muito, muito longas, né? Então, nós estamos conversando com o doutor Yuri Saione, advogado especialista em direito penal e processo penal, falando com a gente sobre benefícios concedidos pela justiça neste período do ano, conhecidos como saidão e indulto de Natal. Doutor Yuri, está conosco também em São Paulo, Magda Calipo, que tem pergunta. Magda?
Doutor Yuri Saione, um prazer falar contigo. Tirando essas exceções que o senhor acabou de falar sobre pessoas que não têm condições mentais, mas nós acreditamos que temos excelentes psiquiatras forenses que podem avaliar a sanidade mental ou não do presidiário, nós vemos que alguns presidiários, por exemplo, no caso eu tenho duas perguntas. A primeira, presidiários que assassinaram os pais e que têm direito à saidinha no dia das mães, no dia dos pais. Isso é justo? Como é que é? E a segunda pergunta, vemos que um grande índice de pessoas, de presidiários, que têm direito à saidinha ou ao saidão, não retornam aos presídios. Então, como poder diminuir esse índice, colocar uma tornozeleira, o que é que o Estado tem feito para diminuir esses índices, ou é o caso do Congresso rever o sistema prisional brasileiro novamente, doutor Yuri? Bom, sobre a sua primeira pergunta, essa incoerência, ela não tem uma lógica para ser explicada, senão o fato de que existe um contingente carcerário, de população carcerária muito grande no Brasil, e você administrar as datas para as 5 saídas que eventualmente esse contingente teria direito, na perspectiva do juiz da execução, é quase impossível. Então, o que na verdade se estabeleceu foram convenções de que seriam datas em que provavelmente a grande maioria sairia para visitar a família, por exemplo, e então as janelas elas acabam sendo pré-fixadas ao longo do ano. Então, ter situação de parricídio e encontrar uma pessoa que sai numa data comemorativa dessas é realmente muito estranho, mas eu diria que é mais uma resposta de estratificação de uma solução de massa, né, do sistema penitenciário. Então, não tem uma explicação razoável e nem que avalie aquele caso específico. Eu não consigo dar conta de 5 datas para cada pessoa de maneira personalizada. Então, vamos convencionar e essas seriam as datas, muito embora não faça nenhum sentido. Com relação à sua segunda pergunta, existe sim, inclusive, a previsão de você indicar o uso da tornozeleira eletrônica. O que a gente viu na experiência recente do uso da tornozeleira eletrônica são os estados não tendo condição financeira de arcar com o serviço. Então, o uso da tornozeleira eletrônica, em alguns casos, até de liberdade provisória em decorrência de prisões preventivas, acabou sendo arcado pela própria pessoa que tinha interesse em ficar em liberdade. Se não me engano, o Estado do Rio de Janeiro tem uma lei, inclusive, que permite o apenado a arcar com a tornozeleira eletrônica, o que não faz sentido em termos de política prisional. Mas o ponto é, para aquelas pessoas que não voltam, eu não tenho um número recente aqui, mas eu acho que esse número é discutível, eu acho que é muito mais uma sensação do que uma realidade, mas esse apenado, ele perde o direito ao direito das próximas saídas, e a depender do tipo de falta, ou seja, ele tem que voltar em 7 dias, ele voltou no 8º, ele pode ser eventualmente punido se ele não tiver uma boa explicação do porquê que ele não conseguiu voltar a tempo. Mas se ele saiu e não voltou, se ele saiu e praticou algum crime, algum fato grave, essa pessoa, além de ser punida de novo pelo fato grave que ele cometeu, ele vai regredir de regime, então ele vai voltar a ficar preso em regime fechado por muito mais tempo. Eu acho que, assim, se a gente não trabalhar com essa ideia de conceder um voto de confiança, é muito difícil. Lembrando que, para conceder o benefício da saidinha temporária, foi verificado o comportamento adequado, foi ouvido a administração penitenciária, foi ouvido o Ministério Público e um juiz da execução que deferiu. Então, assim, não dá para dizer que é um processo que não tenha a previsão de um rigor em que várias partes importantes desse controle da execução tenham se manifestado favoravelmente. Agora, todo mundo pode mentir em vários momentos da vida, inclusive eu posso fingir um bom comportamento para conseguir um benefício, sair, me evadir e nunca mais voltar. Acontece. Se eu acho que essa é a realidade das pessoas que obtêm o benefício, não me parece ser o caso. Tá certo. Muito obrigada, doutor Yuri. Volto para você, Miguelzinho Martins. Para finalizar, doutor,
Como o senhor bem esclareceu, a saída temporária é quando o detento, além de ter esse benefício, ele deve voltar ao cárcere. Já no indulto natalino, há o perdão da pena, ou seja, a extinção dela. No caso da saída temporária, ou saidão, ou saidinha, como queira, é importante registrar que há lugares que ele também não pode frequentar, né? Mas há uma fiscalização por parte do Estado nesse sentido? É verdade. Existem lugares, como, por exemplo, bares. Ele não pode frequentar bares, casas noturnas e coisas do tipo. Ele tem que ficar em recolhimento, né, da residência que ele indicou para visitar em período noturno. Existe a fiscalização, provavelmente não existe uma fiscalização que vá cobrir 100% daquelas pessoas que receberam o benefício, tão somente pela falta de pessoal por parte da Secretaria de Administração Penitenciária. A gente tem que lembrar que a administração penitenciária é de competência dos estados, então a realidade de cada estado vai indicar a sua capacidade de fiscalização. Por isso que a tornozeleira eletrônica ela é muito boa nesse sentido, porque ela faz o trabalho de muitas pessoas ao mesmo tempo, mas aí, infelizmente, a gente enfrenta questões orçamentárias. A gente teve até um caso conhecido que houve fiscalização uma vez, em outro caso foi a própria população que começou a movimentar as redes sociais para mostrar que uma parricida famosa estaria violando as cláusulas da sua saída temporária. Isso foi objeto de grande repercussão no noticiário e tal. Certo. Então, acho que esses mais famosos, eles certamente acabam sendo fiscalizados pelo próprio coletivo da sociedade. A gente agradece o doutor Yuri Saione, advogado especialista em direito penal e processo penal, pela gentileza de estar conosco na data de hoje, esclarecendo essa questão aos nossos ouvintes. Muito obrigado, doutor Yuri. Prazer foi todo meu. Ótimas festas para todos vocês. Bom Natal e um feliz ano novo. Um abraço. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Se você gostou, curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe.